Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo de SkyWars. Vou jogar aqui no SkyCraft hoje, então bora lá. Para iniciar bem esse vídeo, vou diferenciar o kit. Eu vou com um de KNT. Certo, peguei interpio. Vem aí. Isso. Ah não, ele tá com fire. Ele tá com fire aspect. Bom galera, eu peguei o kit russo. Bom, o cara acaba com a Fire Aspect na espada. E me parecia que aquela espada era de ouro. Mas eu acho que é por causa da textura que eu pôo o sangue. Droga, eu ia matá-lo. Esqueci de selecionar um kit, mas ficou bem.
Vou esperar a minha ficar regenerar um pouco. Acho que eu só consegui ir lá pro Fist. Bola de fogo, interessante. Errou! Ganhei! Ganhei! Ai, que burro! Dá zero pra ele!
cara fez sanguessuga na minha cara. Olha. Droga. Bom, eu vou colocar ticket agora, eu vou com marqueiro. Bom, galera, vamos ver agora quem vai selecionar aqui com o mundo. Thank you.
Então eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!